Aquilo não é preto, aquilo é cinza. É aquele... Farming! Farming! Hadouken! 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 Tiger! Lion! Panther! Jaguar! E agora? É que se eu fosse o Blanco ainda conseguia passar por baixo. Salta, salta, salta. Ah, isso é o biqueirinho. Salta, anda lá, continua. Isso é o biqueirinho dos chatos. É o biqueirinho dos chatos, é.